Oi pessoal, boa tarde. Hoje eu vou estar ensinando para vocês a decorar um sabonete. Eu estou usando aqui um da Davene, só que não influencia em nada a marca. Esse sabonete, pessoal, vocês podem utilizar ele como decoração em festa de aniversários, como lembrancinha para alguma festa de bebê. Você pode decorar com a fita rosa, festa de aniversário de 15 anos, aquelas lembrancinhas que você deixa em cima da mesa. Ou qualquer outra, vai da sua criatividade, tá, pessoal? Eu vou ensinar pra vocês. É, o primeiro passo, o que eu vou fazer? Eu vou cortar aqui o sabonete, tá? Eu vou precisar de sabonete. Aí, o que eu vou precisar? Fita de cetim, tá? Fita de cetim da fininha, tá, pessoal? Fita de cetim da fininha. O que mais eu vou precisar? Rosinhas, rosas, flores bem pequenas. Não é necessariamente ser essa rosa, mas tem que ser umas florzinhas pequenininhas, tipo essa daqui, tá? Flores e alfinetes, tá, pessoal? Esse alfinetezinho aqui, ó. Tá? Eu comprei dois pacotinhos. Aí, qual o primeiro passo? O que eu vou fazer primeiro? Tirei aqui o sabonete do pacote, cortei aqui a embalagem, sabonete. Depois do sabonete, eu vou aqui pro alfinete, tá? Vamos aqui abrir o pacotinho de alfinete. Aí, vou cortar, fica melhor. Alfinetes. Aí agora o primeiro é começar a colocar aqui em formato de coração. Eu vou colocar, tá, pessoal? E depois eu vou mostrar pra vocês. Olha, eu coloquei aqui o primeiro alfinete, tá? O primeiro alfinete. Eu vou fazer agora um formato de coração aqui com esses alfinetes, tá? Eu vou colocar e depois eu mostro pra vocês como foi que ficou, tá, pessoal? Tem que ser um formato de coração. Ficou intercalado esses alfinetes, tá bom? A distância, pessoal, de um pro outro, o ideal seria que ficassem pelo menos compatível, assim, a distância de um pro outro, tá? Que não fique muito distanciado. Eu vou colocar aqui e vou mostrar pra vocês, tá, pessoal? Como é que tá ficando? Por enquanto tá assim, olha. Vou mostrar aqui, ó. Por enquanto tá assim, ó, pessoal. Eu vou tentar fazer um formato de coração, tá? Eu vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês como foi que ficou. Precisa ter pressa, tá? Você pode fazer bem devagar. Você pode, para facilitar, você pode desenhar um coração primeiro no sabonete, tá? E depois seguir o passo a passo. Tá bom, pessoal? Fica até melhor se você desenhar um coração no sabonete. Desenha, pega uma canetinha ou risca, pode ser com uma retroprojetor, essas canetinhas com tinta permanente, tá? Ou então você risca. Pega algum objetinho pontiagudo, uma agulha ou a ponta de uma tesourinha, essas tesourinhas pequenas pra unha, tá? E depois depois é só fazer esse processo por cima com o coração já desenhado. Aí vocês só faz o processo com alfinete já por cima, tá, pessoal? Eu tô aqui fazendo, mas não se preocupem que eu vou dar todo o suporte aí pra vocês no acompanhamento pra se tornar mais fácil.
Pessoal, o meu coração ficou assim, olha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar direitinho para vocês. Vou tentar focar aqui direitinho na câmera do celular para mostrar para vocês como foi que ficou, pessoal. Direitinho. Olha. Ficou assim, tá, pessoal? Com meu coração aqui, né, já prontinho, como eu mostrei pra vocês, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer, vai conferir esses alfinetes. Quantos alfinetes tem aqui, tá, pessoal? Vamos lá. Olha, aqui, ó, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 alfinetes. A mesma coisa, a gente vai pegar agora 23 alfinetes, a gente vai colocar aqui embaixo, na parte de baixo do sabonete. Só que não mais em formato de coração, a gente vai colocar no formato oval, tá? 23 alfinetes, eu vou colocar e depois eu mostro pra vocês como ficou. A distância intercalado, a mesma coisa, como se vocês, como da mesma forma que vocês fizeram na parte de cima, tá, pessoal? Depois eu vou explicar pra vocês por que que tem que ser 23 alfinetes, tá? Tem que ser a conta certinha pra depois não faltar nada. Não dá diferença na hora de montar a fita de cetim. Agora eu vou dar uma ajustadinha bem aqui, pessoal, só para ficar tudo certinho. 22, né? Faltando um. Vamos colocar esse bem aqui, nesse espacinho aqui, olha. 23. Eu falei pra vocês que na parte de cima ele ficaria em formato de coração, né? Como eu mostrei pra vocês, olha, formato de coração. E na parte de baixo ele ficaria em formato o quê? Que eu falei pra vocês? Oval, né? Tá aqui, olha. 23 aqui, olha, pessoal, 23 aqui. E aqui também 23, só que em formato de coração. Na parte de cima em coração e na parte de baixo em formato oval, tá? Agora, o que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai começar aqui com a fita. Você tem que procurar a parte de cima da fita, tá? Essa parte que brilha mais. Vamos começar aqui, olha. Vou tentar mostrar pra vocês direitinho. A gente vai começar aqui, pessoal, olha. Vamos fazer o seguinte. A gente vai colocar aqui... A gente vai dar uma giradinha aqui, pessoal. Dá uma giradinha. Aí, trespassa aqui, olha. Trespassa. E vem aqui por baixo. Trespassou aqui, olha. Trespassou aqui, tá? A gente vai levar aqui pra baixo. Com essa parte brilhosinha. Passou aqui. Dá uma seguradinha aqui. Vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse alfinete... E vou prender aqui, pessoal, olha. Na pontinha, tá? Olha. O que foi que eu fiz? Eu trespassei, tá? Eu trespassei aqui, olha. Aí, o que que eu vou fazer? Com a parte de cima aqui, eu venho aqui e vou fazer isso aqui, ó. Ó, passei aqui. Vou dar a volta aqui pelo alfinete. E vou trazer aqui a parte de cima e vou fazer esse mesmo processo aqui, olha. Trespassei, venho aqui, vou fazer isso aqui, ó, aqui na parte de baixo, ó, passei aqui no alfinete, trespassei, trago aqui, e faço o que agora? Aqui, ó, ó, trespassei aqui e levo aqui. Isso aqui eu vou fazer até recobrir todo o sabonete, ó, trago aqui, presta atenção. Trespassei aqui, né? Só trespassa aqui no... Vou mostrar pra vocês direitinho. Trespassa aqui no alfinete. Aí, só ter cuidado pra fita vir sempre essa parte aqui, ó. De cima. Aí, vem aqui nesse aqui. Aí, o que que eu faço? Dou uma voltinha aqui. Tem que ter cuidado, tá, pessoal? Ser bastante cautelosa. E ter paciência também.
Aí vem aqui, trespassei aqui nesse alfinete. Aí o que que eu faço? Desço aqui, olha. E faço a mesma coisa aqui, olha. Faço a mesma coisa aqui. Sempre deixando a fita de cetim com a parte de cima, a parte é com essa parte, o brilho, o cetim pra cima, tá? Isso aqui eu vou fazendo, olha. Olha como é que já tá ficando, pessoal, olha. Tá ficando assim, olha. Eu tô recobrindo todo o sabonete, olha. Quando eu falo a parte de cima da fita de cetim, essa parte aqui que brilha, tá? Esse processo, ele vai ter que ser feito em todo o sabonete. Eu vou fazer mais um aqui pra vocês verem, olha. Pegou aqui, ó, passou aqui, é só dar a volta aqui, olha, fazer a voltinha aqui e voltar fazendo isso aqui, tá? Fez isso aqui, vem aqui em cima, dá a volta e faz novamente o mesmo processo. Vou fazendo aqui, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários, que eu com certeza vou esclarecer, tá? E se possível, farei até outro vídeo mostrando pra vocês novamente o passo a passo. Esse processo, ele vai ter que ser feito até recobrir todo o sabonete, tá, pessoal? Olha como é que tá ficando, pessoal, o sabonete. Olha aí a parte de cima do coração. Olha aí como é que tá ficando, ó. Esse processo tem que ser feito em todo o sabonete, tá? Sempre com cuidado para não deixar a parte branca do sabonete aparecer. Branca ou seja qualquer outra cor que você quiser colocar. Olha, pessoal, o formato do coração, né? E olha como é que tá ficando aí, olha. Já tá todo, eu já tô fazendo toda a envoltura dele aqui com a fita de cetim, tá? E o processo continua aqui, tá? Não tem segredo. O único segredo é só você prestar atenção de deixar a fita sempre viradinha pra cima, tá? É isso aqui, ó. Isso aqui é uma ótima forma, pessoal, de você mesmo tá ocupando a sua mente e às vezes ganhar uma renda extra, né? Você vai ter uma festa na sua família, do seu filho ou da sua filha, né? A festa de 15 anos e você mesmo faz as lembrancinhas, né? Porque olha, fica lindo, pessoal, lindo, lindo, lindo. No final vocês vão ver realmente como vale a pena.
Pessoal, aqui, ó. Pra fazer o acabamento, vocês podem, pra não deixar espacinho mostrando o sabonete, nem uma brechinha, como eu digo logo no popular, você pode recobrir, tá, pessoal? É, dando a volta por cima do mesmo... Onde você já deu a volta, você pode novamente tá passando a fita por cima, tá? Pra fazer o acabamento, pessoal, vocês podem... Assim, o acabamento que eu digo é... Essas partes branquinhas aqui, olha, que ficou uma parte branquinha aqui. Você pode tá fazendo... como é que eu posso dizer pra vocês? É o envolto no alfinete, onde a fita já foi passada antes, tá? Só pra não fazer tipo recobrindo, você pode recobrir. É justamente só pra não ficar, tá? Só pra não ficar... o espaço, tá? O espaço entre o sabonete e a fita, mostrando, no caso, o sabonete. Olha. Terminou aqui, pessoal. Olha, deixa eu mostrar pra vocês, olha. Coração aqui, né? Que eu falei pra vocês em cima do sabonete. A parte de cima, de baixo em formato oval. E o sabonete já tá aqui todo recoberto. Agora, o que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai cortar a fita. Cuidado pra... deixar um espacinho, assim, passando, tá? Corta a fita mais ou menos por aqui, olha. Deixa passar um pouquinho. Eu vou explicar pra vocês por quê. Olha aqui, ó. Corta aqui um pouquinho, tá? Aí, agora, o que que vocês vão fazer, pessoal? Vocês vão pegar um outro alfinete, tá? E vocês vão prender aqui, ó. Pra não soltar essa pontinha, certo? Prendeu aqui, mostrar pra vocês como ficou agora. Olha aqui, ó. O coraçãozinho, certo? Que eu falei pra vocês lá no início, que tinha que ficar em formato de coração pra ficar mais bonitinho. Na parte de baixo, que foi que eu falei pra vocês pra deixar oval, certo? E aqui todo recobertozinho de fita, pessoal, olha. Aqui ficou uma brechinha, depois é só você ajustar, olha. Olha aí como ficou, pessoal, olha. Olha que coisa mais linda. Já tá ficando lindo, já tá lindo desse jeito, olha. Olha aí como já ficou, né, pessoal, ó. Agora, o que que a gente vai fazer? Vou deixar o sabonetezinho bem aqui, tá? Com o nosso sabonetezinho aqui já todo recoberto, como eu mostrei pra vocês aqui, olha, em formato de coração, a parte de cima, né? Olha aí como é que tá. Mostrar aqui a parte de baixo pra vocês, né? Em formato oval. Todo recoberto de fita. Com o nosso sabonetezinho aqui. Agora a gente vai fazer o quê, pessoal? A gente vai fazer a alcinha... dessa cestinha, tá? A gente vai criar uma alça, tá, pessoal? Aqui, olha, tá? Uma alcinha aqui, de um lado pro outro. Então, eu vou ensinar pra vocês agora como criar essa alça, tá bom, meus amores? Pessoal, agora a gente vai criar a alça da nossa cestinha, tá? De preferência, ajuste aqui as pontas da fita, tá? Pra que fiquem do mesmo tamanho, tá? E a gente vai começar por aqui. Presta bem atenção, pessoal. Eu tô aqui com as duas partes da fita, certo? Olha aqui, ó. As duas pontas estão aqui, tá? E eu tô aqui com essa parte da fita, né? Tamanho igual, como eu falei pra vocês. Aí, o que que a gente vai fazer aqui? Presta bem atenção. A gente vai segurar assim. Prende aqui com os dois dedos. Aí, façam isso aqui. Olha, pessoal. Façam isso aqui. Essas duas pontinhas, vou fazer novamente. Prendam aqui, façam isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui. Depois, coloca essa parte por dentro dessa, tá? Coloca essa parte por dentro dessa e depois o que que vocês vão fazer? Quando tiver assim, deixa eu mostrar pra vocês, olha. Quando tiver assim, novamente, pega as duas partes da fita... Pega essas duas partezinhas da fita e coloca essa parte
no caso, por dentro dessa. Assim, olha. E logo em seguida, pessoal, o que que você vai fazer? Colocou, vou mostrar para vocês aqui, olha. Colocou a partezinha uma por dentro da outra. O que que você vai fazer agora? Pessoal, eu vou desmanchar aqui para me explicar direitinho para vocês entenderem melhor o que é que vocês vão fazer, certo? Vamos desmanchar tudinho aqui, olha. Vocês lembram, né, que eu coloquei as duas partes, deu o pontinho aqui. Depois do pontinho, a gente vem com essa parte, coloca aqui por dentro. Colocou aqui por dentro, agora vem com essa parte e coloca aqui por dentro. Aí o que que você vai fazer? O processo é você ir ajustando. Colocou de um lado, ajusta a fita do outro. Aí vem aqui, ó, com essa ponta, coloca aqui, ó, coloca aqui por dentro. Colocou aqui, aí você já ajusta aqui, certo? Aí você vem aqui com essa pontinha, coloca aqui por dentro. Colocou aqui por dentro, ajusta aqui o outro lado, certo? Aí você já ajusta aqui o outro lado. Agora, o que que você vai fazer? Com essa ponta, você vem, coloca aqui por dentro dessa. Colocou, ajusta esse outro lado. E você vai fazendo essa jogada, entendeu? Vai colocando, vai ajustando, vai colocando, vai ajustando, certo? Vai apertando. Coloca de um lado, aperta do outro. Colocou aqui. Agora você pega aqui, aqui por dentro. Colocou aqui, ajusta aqui do outro lado. E vai fazendo esse mesmo processo aqui, ó. Colocou, ajusta aqui. Coloca aqui. Olha, por dentro, ajusta aqui, coloca, dobra a fita, coloca aqui por dentro, coloca aqui por dentro, ajusta aqui, certo, pessoal? Aí coloca aqui, olha. Coloca aqui. Ajusta aqui, certo? Aí coloca aqui. Coloca aqui, ajusta aqui. Certo? Coloca aqui. Ajusta aqui, certo? Agora o outro lado. Coloca aqui e agora ajusta aqui. Certo? Aí você vai fazer o quê? Agora colocar aqui por dentro e ajusta aqui. E agora coloca aqui. Ajusta aqui. E agora, pessoal, coloca aqui por dentro. E agora, o que que você vai fazer? Ajustar aqui, certo? Olha aí como é que já tá ficando a nossa trancinha. Olha, tá ficando assim, pessoal, olha. A nossa trança tá ficando assim, certo? Essa trancinha você vai fazer o tamanho suficiente para fazer a alça dessa cestinha, tá bom? Vamos fazer um pouquinho mais. Você vai medindo o tamanho suficiente para ficar aqui, pessoal, olha. Aqui, ó, aqui para cá, tá? A gente vai prender com alfinetes essa trancinha aqui em cima, tá? Dá mais aqui umas duas voltinhas para a gente poder finalizar, tá, pessoal? Coloca essa ponta aqui por dentro.
coloca essa ponta por dentro e faz o que agora? Ajusta aqui, né? Pega essa ponta, coloca aqui e depois ajusta aqui. Pega aqui, coloca aqui por dentro e depois ajusta a outra ponta. Agora, pega essa, coloca por dentro, faz o quê? Ajusta essa outra. Pega essa ponta, coloca aqui por dentro e faz o quê? Ajusta essa. Pega essa, coloca aqui por dentro e faz o quê? Ajusta aqui. Olha aí, pessoal, olha. Olha como é que tá ficando. É isso aqui, tá? É isso aqui, pessoal. É disso aqui que eu tô falando, ó. Tá? É disso aqui que eu tô falando. Olha. É disso que eu estou falando, meus amores. Pega essa ponta. Coloca aqui por dentro e ajusta aqui. Pega essa, coloca aqui, ajusta aqui. Pega essa, coloca aqui dentro e ajusta essa. Pega essa, coloca aqui e ajusta essa. Olha como é que tá a nossa trança, pessoal. É disso que eu estou falando, tá? Vocês entenderam direitinho? Dá pra fazer, se vocês tentarem pegar a fita aí, dá pra vocês seguirem todo esse passo a passo e fazer esse mesmo processo? Olha, eu vou dar continuidade. Se alguém tiver dificuldade, por favor, não se intimidem em perguntar, tá? Que eu posso explicar tudo novamente, tá bom, pessoal? Com o tamanho da trança aqui já ideal, tá? Pra alça do nosso sabonete. Nosso sabonete em formato de cestinha. A alça já suficiente, o tamanho suficiente aqui, tá? O que é que a gente vai fazer agora? A gente vai finalizar aqui. A gente vai finalizar aqui com um pontinho. Aqui, pessoal, ó. A gente vai dar um pontinho aqui agora, olha. Eu vou dar um pontinho aqui, tá? Mostrar pra vocês direitinho. Vou dar um pontinho aqui. Só pra finalizar. Tá? Pra depois não correr o risco de desmanchar. A gente vai dar um pontinho aqui. E vai dar um arrematezinho aqui. Certo? Feito isso, o que que a gente vai fazer? Vamos cortar aqui. Vamos cortar aqui, tá? As pontinhas da linha. Feito isso, a gente vai cortar agora aqui o quê? A fita. A fita que a gente estava utilizando. Certo? Cortar aqui as pontinhas, olha. Já demos o pontinho mesmo, tá? E agora, o que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai... colocar lá a nossa alcinha na cesta. Pessoal, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai finalizar aqui a alça da nossa cestinha, tá? Já tá aqui o sabonete. O que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai agora colocar a alça da nossa cestinha, tá? A gente vai colocar primeiro aqui. Vamos fixar um alfinete aqui, tá? Um ou quantos for necessário para você perceber que tá bem segura a alça da cestinha, tá, pessoal? Aqui, olha, vamos fixar aqui. Eu vou colocar dois alfinetes. Tá aqui de um lado. Tá, pessoal? E agora, o que que a gente vai fazer? Vamos colocar aqui do outro lado, tá? Vamos colocar aqui do outro lado. Como eu falei para vocês, um ou quanto for necessário para você perceber que tá bem firme a alça da cestinha.
Olha, pessoal, como é que já tá? Dá uma apertadinha aqui no alfinete desse lado. Olha como é que tá a nossa cestinha. Olha, pessoal, como é que a nossa cestinha tá ficando. Olha. Olha como tá a coisa mais linda, pessoal. Olha como a nossa cestinha já tá. Vou pegar direitinho aqui para vocês poderem olhar. Olha. Tô tendo um pouquinho de dificuldade, pessoal. Tô filmando e trabalhando, que eu tô sozinha em casa. Meu filho não tá aqui, meu marido também não. Mas eu acredito que esteja ficando bom, pessoal. A filmagem, né? Porque a cestinha eu já tenho o costume de fazer. Olha aí, ó. Tá, a cestinha tá aqui. Olha a coisa mais linda. E agora o que que a gente vai fazer? Colocar as flores. Pessoal, quando a gente compra essas florzinhas, deixa eu tentar colocar o telefone aqui, tentar mostrar para vocês. Quando vocês comprar essas florzinhas, elas vão vir tudo assim, sabe? O segredo, pessoal, é ajustar, tá? Ajustar, você tem que arrumar direitinho aqui o talo dela, da florzinha. E vocês têm também, vocês têm também, pessoal, que dá um cortezinho aqui, olha, tá? Um alicate velho, pode pegar um alicate velho, dá um cortezinho. Aí você vai fazendo o seguinte, ajustando aqui o talinho, tá? Aí você vem aqui, dá um cortezinho, olha, tá? Aí a mesma coisa aqui, eu já ajeitei o talinho dessas aqui, olha. Eu já ajeitei, você vem aqui, dá um cortezinho. Pode ser umas maiores e outras menores, tá? Aí aqui, olha. Vem, dá um cortezinho aqui, certo? Olha como é que tá essa daqui, ó, toda bagunçadinha. Aí você vem, ajeita o talinho, certo? Olha, ajeitou. Aí você vem aqui e dá um cortezinho, certo? E agora o que que a gente vai fazer? Nós vamos trabalhar aqui, pessoal. Olha, vamos começar a colocar as florzinhas aqui. Primeira. Aí você vem aqui, ó, com a segunda. Você pode utilizar o próprio alicate, tá? Pra colocar, pra ajudar a inserir aqui, ó. A segunda. Aí você vem aqui, olha, pessoal. Com a terceira florzinha, você vem aqui com a ajuda do alicate. E aqui você vem com mais uma florzinha. Com mais uma florzinha, aí você vem com mais uma. Com a nossa cestinha maravilhosa já pronta, eu mostro aqui para vocês com a maior satisfação do mundo. Para mim, não tem satisfação maior que essa, pessoal, de estar promovendo isso aqui para vocês, sabe? Essa coisa mais linda do mundo aqui para vocês, pessoal. Olha, esse encanto aos olhos, maravilha de ver. Tá aqui, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês venham a fazer também, seguindo todo o passo a passo, tá? E é isso, pessoal. Tá aí a cestinha linda que eu fiz para vocês. Maravilhosa. E todo o passo a passo tá no meu canal.